Perdi a hora. Todo mundo já perdeu a hora alguma vez pra ir pra escola, pra trabalhar, alguma coisa do tipo. Então agora eu vou mostrar pra vocês a rotina que eu faço quando estou atrasado. Então antes de mais nada, já deixa o like aqui embaixo pra mim e se inscreve no canal. E a primeira coisa eu acho que é importante você fazer é você colocar uma música animada, entendeu? Colocar aquele pancadão pra você conseguir acordar melhor e também conseguir agilizar a tua vida aí. Então eu dou aquele play na música e aí venho passando um paninho da Sepsia no meu rosto pra tirar o suor, porque eu suo muito à noite. E aí já deixa meu rosto mais bonitinho e ao mesmo tempo também já tira um palitinho desse potinho de mensagens positivas que eu já fiz aqui no canal há muito tempo. E pra fazer isso, só precisa de palito de picolé, cola branca dessa de escola normal, uma canetinha pra escrever as frases, glitter pra decorar, e também precisamos de um pote pra enfiar tudo essas frases ali dentro pra não perder, né? Então a primeira coisa que eu faço é passar cola e depois coloco ele dentro do potinho de glitter. Se você quiser, você pode decorar com tinta, como você quiser. E aí, depois disso, eu vou deixar secando por umas 2 horas. E depois eu vou lá, cato no nosso amigo Google várias frases motivacionais. Então, se colocar a frase motivacional, que vai ter 400 frases, e aí você escolhe ali as que você mais gosta, escreve nos palitinhos, e aí depois eu decorei o potinho com um pedacinho de barbante desses que eu achei que ficou bem bonitinho, e aí eu deixo ali, porque todo dia de manhã eu acordo, tiro uma frase, e eu começo o dia bem, sabe, bem motivado. E aí, então, depois disso, eu vou vir para fazer as minhas higienes básicas, né? Então, eu vou lá, dou aquela olhada para levar um susto no espelho. E aí, depois disso, escovo os meus dentes. E depois de escovar os dentes, deixar tudo ali branquinho. Branquinho não, mas enfim, meio amareladinho, mas é o que nós está tendo. Aí, eu vou dar uma limpeza na minha pele, porque apesar de estar na correria, é importante ficar com a pele limpa, né? Então, eu passo água, e aí depois venho limpando a minha pele com um sabonete Asepsia. E aí, depois disso, vou lá e chaco meu rosto de novo. Quem me segue no Instagram, com certeza já me viu reclamando no stories da minha pele, porque ela sempre tava cagada, e agora eu tô usando esses produtos Asepsia pra melhorar a minha pele, e eu já estou sentindo uma diferença incrível, tá? Ainda mais agora que o verão tá chegando, minha pele acaba ficando 10 vezes pior, então eu tenho que estar fazendo isso mesmo, esteja atrasado, e não demora nada. Então depois de passar bem sabonete, enxago o rosto, aí depois eu venho passando um esfoliante, porque eu sofro muito com cravos, então eu dou uma boa passada com um esfoliante pra cravos e espinha deles, e eu passo principalmente na região do nariz, que é onde eu mais tenho. E você pode passar menos esfoliante pra garantir que essa pele não vai ficar ressecada, porque eu passei muito produto, confesso. Depois disso, vou lá, enxago com água de novo. E aí depois eu venho passando gel secante quando eu tô com espinhas. Então eu coloco um pouquinho ali em cima da espinha e aí deixo ele ali enquanto eu continuo o resto da minha rotina da manhã. O legal é você passar a noite antes de dormir e deixar a noite toda, tá? Só que às vezes a gente acorda de manhã e aí tem aquela espinhona, o rio ali, não tem muito tempo. Então eu coloco ele ali, deixo só esse tempinho mesmo e já dá uma boa ajudada também na espinha. E aí agora vamos fazer um lanchinho assim, ó, bem fácil, porque não dá pra sair de casa sem comer nada. Então pra sair de bucho vazio, eu vou fazer um suco, ou pode ser uma vitamina, você que escolhe. Então eu pego um pouquinho de água, pego um morango congelado e coloco ele ali dentro. Você pode usar leite, água com gás, água normal, você que escolhe. E aí depois é só bater tudo. Você pode bater no liquidificador normal, tá? Mas eu tô usando esse mixer porque achei ele mais prático. Então eu dou aquela batida e aí depois é só tampar e eu vou bebendo esse meu suco pra ele já me dar um sustento até eu poder comer de novo no intervalo da escola. E aí depois disso, então, eu vou vir tomando suco enquanto eu me maquio. Vou ensinar aqui pra vocês uma maquiagem bem simples. Então antes de começar ela, eu passo de novo aquele lencinho e aí eu já tiro o gel secante ali do meu rosto. E aí depois disso eu vim aplicando um primer. Eu vou aplicar uma base. Eu acho essencial vir aplicando corretivo nas minhas manchinhas. E também aplico em formato de triângulo invertido abaixo dos olhos pra esconder as olheiras. Uma coisa que eu não dispenso é o contorno, porque eu acho que deixa o rostinho assim um pouquinho mais magro. Pra finalizar eu venho passando um pó pra selar tudo. Pó da Asepsia que eu tô usando. E ele já ajuda nas espinhas, ao mesmo tempo que deixa a pele mais bonita. Pra dar um jeitinho no cabelo bem rápido, eu só vou aplicar um pouquinho dessa pomada pra cabelo. Poucos minutos você tem uma maquiagem muito fácil, um cabelo ótimo. Pra escolher a roupa, se tiver que usar uma roupa obrigatória da escola, você só coloca ela, ou se não, você monta um look rapidinho. No caso, eu coloquei essa camiseta preta, e vocês sabem que camiseta preta sempre fica com bolinhas ou pelinhos, né? Então uma forma rapidinha de você tirar é você pegar um barbeador e aí você vem passando ali e não vai rasgar a camiseta, só você fazer com calma, tá? E ele vai tirar todas as bolinhas e pelinhos. Depois disso, eu coloquei o tênis, coloco a mochila e tcharam, já tá pronto pra ir pra escola. Então agora corre pra chegar a tempo. E é isso, gente. Clique em gostei, se inscreve no canal e tchau!